Tá balançando. Olha isso. O outro parado. Que bizarro, velho. Chegamos aqui, o bagulho tá aí, ó. Os outros parados, esse aqui parado. Esse aqui tá balançando. Opa!
Mano, vocês ouviram isso do meu lado? Me arrepiei, velho. Vamos subir lá em cima. Tá, subimos aqui. Opa! Cabine telefônica. Sinistro.